Eu cresci com máquina fotográfica, mas era aquela Kodak que você colocava. Meu pai vivia tirando foto de todo mundo, eu, filha única, igual você, só foto, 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 foto. Então, meu pai falava: a janelinha, olha e clique. E ele falou a mesma coisa para mim: olha no visor e clica. E eu, 2007, 2008, fui indo e batizado, batizado, e eu vivia de batizado. Era assim: eu ia, às vezes, fechando com a igreja, né? Eu tinha as igrejas próximas, eu tô aqui na Zona Leste, então os padres eu conhecia, já tinha os dias de batismo, sem ninguém. Fechava dois, três, quatro, ia, como você disse, eu não ia para trabalhar com ninguém e voltava com fotos. Enfim, era tudo no automático. Tudo. Claro, a dificuldade minha maior é a fotometria. Eu não sei, eu era movida tudo no automático, tudo. Então, eu para sair desse automático tá muito complicado para mim. Porque o meu flash é algo que ele é um pequenininho, ele só mira para frente, né? Eu falo, Jesus, como o que que eu faço, né? A máquina que eu trabalho é uma T3 e eu tô com a lente do kit, né? E eu fui fazer um ensaio fotográfico do meu filho e da minha nora. Aí eu falei para eles, né, quando a gente estava naquela loucura, né, eu falei assim: você vem aqui, porque como ela é veterinária, eu falei assim: eu já faço essas fotos profissionais e meu filho, ele é fotogênico, né? É, mãe é boba, né? Eu falo que ele é lindo mesmo. Sim, E total. falei assim: foto eu faço. Olha só como que eu ia fazer um combo, né? Eu fazia dos dois, de cada um, e profissional dela, eu falei: nossa, eu já mato quatro. Eles chegaram aqui já no início da noite. Aí eu já não conseguia fazer, porque você tá vendo a claridade, né? Que eu moro em apartamento, então já pega a sacada aqui, já não dava mais isso. Aí eu tinha que fazer com a luz aqui é pequeno, não dava muito. Eu falei, então eu moro num condomínio, eu falei, vamos descer pro salão de festa. A luz lá é péssima. Aí você imagina, eu suava, isso que eram os meus filhos. Eu suava. E aí eu desci com flash e eu abria, fechava. Olha, eu fiz de tudo. Eu só não virei de cambalhota. Então, Mas vamos de lá. 1.400 fotos se eu falar que aproveitei umas 15 de cada um e ainda, olha, no sufoco. Que granulou, Total. desfocou, fez perereco. Vamos lá. Deixa eu tentar te ajudar. Vamos lá. Eu acho que você está Olha, bastante confusa. Só isso. cinco. Eu acho que não é problema de. Eu acho que você só está confusa. Só isso. E confusão é uma das coisas que mais atrapalha a gente qualquer coisa, né? A gente começa a fazer, vou dar um exemplo besta assim. Você imagina se você tentar emagrecer e ficar confusa, e aí você começar a misturar como é que chama? As dietas. Uma diz que é para comer só carboidrato, outra comer só proteína, outra para comer não sei o quê. Se você começar a ficar confuso no meio disso, você faz uma lambança, você não emagrece, você engorda. Você come errado, né? Então, eu acho que você só tá confuso. Então, a primeira coisa eu quero. Calma, tá? Calma e vamos dar um passo de cada vez. Tudo que você precisa tá lá dentro do poder da autoria. Sem sombra de dúvida. Tudo que você precisa tá lá. Mas eu assim vou te ajudar aqui, tá? Só que antes de eu te ajudar aqui, eu preciso só checar algumas coisas contigo. Primeiro, primeira coisa, você já fotografou há bastante tempo, você já fez muito isso. E é mais ou menos assim: se você já dirigiu por muitos anos um carro de uma forma, e agora vem o Kunz e diz que você está dirigindo de forma errada e que existe uma outra forma que vai facilitar você dirigir, por mais que você concorde comigo, você queira dirigir dessa nova forma, é difícil você perder o vício da forma antiga. Então, esse é o grande problema, e por isso que vocês avançadinhos, né, como você que já trabalhou há bastante tempo, são um pouco mais difíceis da gente conseguir colocar na cabeça de vocês, na Mudar fotografia de a forma vocês. de pensar, né?
Exato, o jeito certo. Porque antes de colocar o jeito certo, a gente tem que desconstruir, destruir aquele outro jeito que Gente errada. foi certo por um momento, mas hoje em dia não é mais assim. Então, a gente tem que começar a deixar de lado. E, por exemplo, esse seu passado de eu fazer tudo em automático, você tem que botar uma pedra em cima disso. Literalmente dizer assim, cara, beleza, esse era meu passado, eu já fiz muita coisa errada na vida, você também já deve ter feito muita coisa, você fez coisas que deu certo, você fez coisas que não deu certo. Tá tudo certo, bota uma pedra em Mas cima e vida que segue. eu nem mesmo mais, ó, o foco que você falou para eu colocar atrás, eu coloquei. Então, Perfeito. assim, eu fui mexer, tem até umas fotos de uns bebês, né, que eu fiz newborn. Falei, ah, eu vou para isso que é mais pousado, né, com criança. Não mexo com isso. O flash eu tento no máximo, no máximo, no máximo não usar, porque eu era Perfeito. movida a flash. Perfeito, já é um bom passo. Esse é o primeiro passo. É você não usar o flash porque você precisa. Você usa o flash só quando você quer usar, literal. Então, você que está fazendo ensaio, você provavelmente não precisa de flash. Quando você for aprendendo cada vez mais a enxergar, você não vai precisar de flash. Basta enxergar a luz. Eu ensaio nunca uso flash. Nunca, é nunca. Não é de vez em quando, é nunca mesmo, né? Então, Mas a por sua quê? mente é clara, né? A Mas 18:55 ela é mais escura. Ela, mais quando um. eu já ponho, ela já vai no F4.5. Eu não consigo deixar ela mais clara. Perfeito. Mas mesmo assim, eu não uso aberturas muito abertas o tempo todo, não. Se você estiver na rua, no seu apartamento talvez complique um pouco mais. Mas se você estiver na rua fotografando, você pode tranquilamente fotografar em 4.5, sem problema nenhum. Não é um problema, tá? Tira isso da sua cabeça agora. Queria muito que você revisitasse todo o conteúdo do Fotografia para Iniciantes, na parte principalmente de fotometria, para você entender cada passo e seguir na sequência que eu ensino lá, que é primeiro definir o ISO, depois definir a abertura e depois definir a velocidade. Esse é o passo. Se mesmo assim você já está no máximo do ISO que você pode, você já está na maior abertura que você pode, você já está na menor velocidade que você pode, aí somente sim é a hora de colocar o flash. Antes disso, você vai tentar tirar e extrair o máximo da sua câmera para que você não precise utilizar o flash. Dessa forma, você vai começar a perceber mais a luz e não gerar tanta luz. Esses dias eu dei um exemplo aqui. Tinha um cara que queria enxergar mais a luz, mas ele estava indo fotografar muito com o flash em cima da câmera. Por medo, né? Por ele queria não errar, ele queria garantir. E aí eu fui ensinando algumas coisas para ele achar o meio do caminho. Por quê? Quando a gente fotografa, mesmo que por segurança com o flash em cima da câmera, a gente passa a não enxergar a luz com tanta consciência. Por quê? Porque o flash sempre vai tentar compensar o erro da luz que a gente está vendo. Faz sentido? Então, quando você olha a sua foto na câmera, você nem acha que a luz estava tão ruim assim. Só que se você tivesse desligado o flash, você ia ver que a luz não estava muito boa. Você ia ver mais os erros e os acertos da luz. Então, o que que eu quero te dizer? Que você deveria usar o mínimo de flash possível para você começar a enxergar mais a luz. Como, por exemplo, você consegue virar o seu celular um pouco mais para a esquerda e virar o seu celular e o corpo mais para sua esquerda para ver como a luz vai melhorar? Assim. Segura assim. Dá uma olhada. Agora, baixa um pouquinho só. Isso, aí, perfeito. Você está vendo como a luz já melhorou? Mas, o que que está acontecendo? A sombra do Tá seu pegando nariz está. sombra aqui, Não, perfeito. ó. Mas o problema é aqui, tá? Então, o que acontece? Eu viraria um pouquinho mais, vira um pouquinho mais. Aí, ó, assim é uma luz interessante, aonde tem luz somente no meio do rosto, num perfil, e no Aqui. outro nenhum. Perfeito? Essa é uma foto interessante, uma luz interessante. Agora vira um pouquinho mais, de novo para o outro lado. Ó, não, contrário, para o outro lado.
Pronto, vai virando, vai virando, vai virando, vai virando, vai virando. Olha como a luz está mudando. Vai virando mais. Eu não estou virando. Quer que eu vire também? Não. Sim, vai virando também. Teu rosto também. Ó, aí, olha agora, agora como a luz está bem chapada de frente. Já começa a ter mais nitidez também, né? Então, gosto mais. Vai virando mais um pouco. Você consegue virar tudo? Vai virando. Virando, vai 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 virando. Ó, como agora já funciona melhor também. A luz, opa, foi. Ó, aqui, a luz vem um pouco mais deste lado de cá, né? Mas não Aqui. gera uma sombra dura, gera uma sombra boa. Então, o que eu tô tentando te dizer? Se você tiver o flash em cima da câmera, você não vai conseguir ver esse detalhinho que eu tô te mostrando. Da sombra, ah, É meu mesmo Deus. porque muita gente estoura, né? Total, estoura também, porque aí você está com um flash muito forte. Mas o que eu estou tentando dizer é que o flash vai sempre tentar tirar essa sombra, porque o flash ele está tentando Ele dá compensar a claridade. luz. É, só que você tem que entender uma coisa. E quando eu olho para o seu trabalho, é isso que eu percebo a primeira coisa. Você está muito acostumado a clarear e pouco acostumado a iluminar. Então você ainda está acostumado com aquela fotografia que não tem sombra. Que tem que ter luz em todo o rosto, tá? E essa é uma luz que você, por ter feito tantos anos isso, você acha que esse é o certo. Mas eu quero te incomodar no sentido hoje de dizer assim, será que essa é a luz certa para uma fotografia mais artística, uma fotografia diferenciada? Eu acho que não.